Reflexões difusas. Sabe aquele sonho simples que a gente guarda por anos? Pois é, um deles era um All-Star. Quando finalmente consegui comprar, parecia perfeito, bonito, estiloso. Parecia feito para mim, sob medida. Nos primeiros passos, tudo era leve. Eu me sentia bem, confiante, feliz. Mas, algumas horas depois, começou a doer. Um aperto aqui, uma fisgada ali. Nada demais, eu pensei. É só questão de tempo. Vai se ajustar. No outro dia, eu tentei de novo. A dor voltou, mas eu insisti. Porque era bonito demais para deixar de lado. E eu tinha lutado tanto para ter aquele tênis. Com o tempo, o incômodo virou costume. Costume virou frustração. Até que eu percebi que aquele tênis era como um amor que eu vivia. No começo tudo era leve, bonito, cheio de promessas. Mas depois veio a dor. E mesmo assim, eu continuava assistindo. Porque eu já tinha gastado tempo, energia, sentimento demais para desistir. Até que um dia eu parei. Olhei para os meus próprios pés machucados. Para o tênis que eu tanto quis. E entendi que algumas coisas simplesmente deixam de servir. Não é culpa de ninguém, só não servem mais. Então eu tirei o All-Star, guardei com cuidado e decidi seguir. Sem dor, sem culpa, sem peso. Porque às vezes, aceitar o fim também é uma forma de amor. Quando eu falo dos meus All-Stars, eu não estou falando só de um tênis. Estou falando de uma experiência pessoal. Eu quis muito aqueles tênis. Planejei, juntei dinheiro, imaginei como seria usar. E quando finalmente eu consegui, eu fiquei feliz de verdade. Eu me sentia bem usando ele. Me sentia completo, satisfeito. Mas com o passar do tempo, percebi algo difícil de aceitar. Ele machucava meus pés. Bastavam algumas horas para a dor começar. No início eu ignorei. Achei que fosse normal, que fosse só uma fase de adaptação. Porque no fundo eu não queria aceitar que algo tão desejado simplesmente não servia mais. Mesmo doendo, eu continuava usando, porque era o tênis que eu sempre quis. Porque eu tinha investido dinheiro, expectativa, esforço. E admitir que não dava certo parecia jogar tudo isso fora. E foi aí que eu entendi quantas vezes a gente faz exatamente a mesma coisa na nossa vida amorosa. A gente sabe que não tem futuro, sabe que não tem mais diálogo, crescimento ou cuidado, mas continua insistindo, não porque está bom, mas porque já investiu demais para ir embora. Tempo, sentimentos, planos. Assim como o tênis, a relação não era ruim porque era feia, era ruim porque machucava. E amor não deveria machucar o tempo todo. Claro, ninguém é perfeito, apenas Deus. Relacionamentos têm problemas, dificuldades, dias ruins, mas isso não pode ser a maior parte da relação. Amor precisa de disposição, compreensão, cuidado. Quando a dor vira rotina, algo está errado. E muitas vezes a gente chama de amor aquilo que na verdade só machuca. Os meus All-Stars me ensinaram que insistir não é o mesmo que amar. E deixar ir não significa fracasso. Às vezes significa maturidade. Porque nenhuma relação, assim como nenhum sapato, vale a dor de caminhar machucado todos os dias. Deixar o All-Star de lado não foi desprezar o sonho, foi respeitar meus próprios pés. E sair daquela relação não foi fracasso, foi autocuidado. Nem tudo que a gente quer é algo que a gente consegue caminhar junto. Eu ainda amo meu All-Stars. Ainda existe carinho, memórias, afeto. Eu só aceitei que, assim como ele não fazia bem pra mim, eu também não fazia bem pra ele.